Itatiaia e sua grana. 2:07. Quem tava no YouTube e tá acompanhando a gente por imagens também, viu que a gente já tá trocando ideia, batendo um papo aqui com o Diogo Gonçalves, que é o nosso colunista de finanças pessoais, também presidente da Itatiaia. Sempre tá aqui, segunda e quinta, para responder a dúvida ou as dúvidas dos ouvintes. Diogo, boa tarde, tudo bem? Boa tarde a todos. Boa tarde, Júnior e Alessandra. Boa tarde, Diogo. A gente vai aproveitar que a gente já está fazendo esse canal aí com os ouvintes do YouTube também, os internautas, para já começar com uma pergunta que chegou na segunda, a gente falou que ia guardar para hoje, do Jorge da Lagoinha, que quer saber sobre o aumento de commodities e como é que isso afeta a vida da gente. O que é uma commodity e como é que isso afeta a vida da gente? Vamos falar, mas antes deixa eu só fazer uma ressalva aqui. Esse intervalo interativo está muito legal. Será que o povo que está nos ouvindo no rádio, ou no aplicativo da Itatiaia, será que eles sabem do YouTube que na hora do intervalo a gente está aqui brincando, rindo? O programa nunca para. O programa não para, é sensacional. Então você que está nos ouvindo e não nos assistindo, se puder, nos assista também. Mas então, commodity é algo que é, por exemplo, um arroz é uma commodity. A farinha do pão é uma commodity. Commodity é algo que é feito do mesmo jeito para milhares de pessoas. O petróleo é uma commodity, a gasolina é uma commodity. É impossível a gente fazer gestão disso. Chegou a esse preço. Tem muita gente que culpa, e eu não quero entrar em política aqui, pelo amor de Deus, mas tem muita gente que culpa o governo o preço da gasolina. Não é, isso é estrutural. A nossa petrolífera aqui, a Petrobras, não tem capacidade, tá errado, não concordo, deveria ter, deveria ser autossuficiente, mas não é a milhares de anos, a dezenas de anos, ela não é, então a gente precisa importar insumo para entregar gasolina no final. E como é commodity, é um preço que é estabelecido na Bolsa de Valores. Eles estão lá dizendo que está negociando o barril de petróleo a $100, por exemplo. Uhum. Tem que pagar, é aquilo ali. Então o que a gente tem que sempre fazer, e aí trazendo bem para a vida pessoal nossa, e eu também não estou feliz com R$7 gasolina, lógico que não, ninguém está. O que nós temos que fazer? Ter uma gestão muito próxima do nosso dinheiro. Com o que eu estou gastando meu dinheiro? Com o que eu posso economizar? Tem gente que não pode economizar, está vivendo ali na conta. Uhum. Às vezes vai ter que abrir mão de um carro. É o tempo todo identificar onde melhor ou como melhor gerir o seu dinheiro. Olhando para ele, identificando possibilidades de redução de consumo. Então, assim, é a única forma da gente fazer. É, querendo ou não, gostando ou não, entendendo ou não sobre commodity, ela afeta a vida da gente. Sim, diretamente, né? Subiu arroz, subiu trigo, subiu carne, subiu gasolina, tá tudo ali. Tem gente fugir muito não, né? Ô, Diogo, o João disse que tá para assinar um contrato de financiamento de um imóvel e ele pergunta se essa alta da Selic de ontem, e a gente já explicou sobre a Selic aqui algumas vezes, né? Ele pergunta se isso vai encarecer a dívida dele. Encarece. A Selic é o balizador de todo o empréstimo e de aplicação financeira também. Ela baliza a aplicação financeira em renda fixa. Então, se ele não fechou o contrato com o banco ainda e vai fechar hoje, amanhã, depois, ele vai fechar em linha ou balizado pela nova Selic, infelizmente. Vai ficar mais caro. E aí, quando ela cair, cai para ele também? Cai. A Selic é sempre um balizador. Tem algumas dívidas que são assim, atreladas à Selic. Ah, é 300% da Selic. É 200%. Ah, é 120%. Uhum. Tem outras que são assim, a Selic está 10%, então o financiamento vai rodar ali a 8%. A Selic foi para 6%, o financiamento vai rodar a 4%. A gente viu isso. Uhum. Com a Selic baixa como estava há 12 meses, 18 meses atrás. Uhum. É. Na hora de fechar financiamento também, gente, é bom dar uma pesquisada, né? Tem banco que tem taxa menor e tal, que a gente vai num só, né? Sim, Júnior, bem lembrado. E também olhar, assim, o timing, o tempo de compra de um ativo. Sim. Será que agora é a melhor hora de comprar imóvel? Tem que refletir, tem que pensar. Diogo, acabou de chegar uma pergunta aqui no YouTube do Marco Túlio Drummond, que é relacionada a isso que você está falando. Diogo, a Selic subiu mais. A renda fixa, então, está mais atrativa? Mais atrativa, perfeito. Aliás, posso fazer um convite aqui, claro, gente? Lógico. Hoje, nas minhas redes sociais, @DiogoSuaGrana, especialmente pelo Instagram, eu vou fazer uma live às 19 horas e vou falar só disso, Alessandra. Vou falar só de renda fixa. Vou falar assim, beleza. Selic aumentou 1,50. Pô, mas tudo que aumenta só prejudica a gente. Tem como nos beneficiar? Tem. Na renda fixa, ao aplicar o dinheiro, hoje vale muito mais a pena.
Então, hoje a Bolsa passa a ser um pouco menos atrativa, apesar de ter muita coisa boa ainda, e a renda fixa passa a ser mais atrativa ainda. Hoje, 19 horas, pelas minhas mídias sociais, a live vai ser pelo Instagram, @ Diogo e Sua Grana. Ou seja, quem está precisando pegar dinheiro é complicado, mas para quem tem o dinheirinho guardado é bom. É maravilhoso, é maravilhoso. Por isso que é sempre bom ter um dinheirinho guardado, tá vendo? Por isso que na economia sempre tem coisas boas e coisas ruins. É assim, vai prejudicar um setor, vai beneficiar outro. Na pandemia, não teve muita gente ficando desempregada, muita gente passando fome, com muita dificuldade financeira? Mas não teve muita gente também ficando ganhando muito dinheiro? Sim. Inclusive, a lista de milionários e bilionários aumentou, né? Sim, porque tem setores que se beneficiam. Hoje, quem é beneficiado pela alta da taxa Selic para o país é ruim, porque menos empresários conseguem pegar dinheiro para aumentar a capacidade das empresas dele, consequentemente, empregar mais gente. E é bom para quem tem dinheiro investido. Pô, tô correndo menos risco e ganhando mais, que maravilha. Diogo, então, só para reforçar a sua rede social, o pessoal acompanhar a live lá. Diogo e Sua Grana, porque Diogo sou eu e a grana é sua. Boa, fechado. Diogo, obrigado por hoje. Valeu, obrigado a vocês.